Walber, sorri aí, Walber. Ah, vai embora! Aí, Ezio. Sorri aí, Walber. Olha ali. Walber, olha aqui, caralho. Sorri pra câmera aí, mister. Ô, Wilian, sorri pra câmera aí, irmão. Ô, moleque lindo. Porra aí, caralho. Calma aí, mocinho. A mocinha cai na renda. Olha, só cuidado. Ezio. Isso aqui é bonito. Isso aqui é bonito. Não vale nada, não. Pessoal atrás do barco, essa área é restrita, por gentileza, depois da placa informativa, aqui não pode mandar o barco. Ô tia! Tia, meu irmão! Oi, tia! Pessoal de camiseta verde, depois da placa informativa. Hã? Quem tá de verde aí? Vocês dois aí, por gentileza, depois da placa informativa. Passou mal, é só fazer um X acima da cabeça. Lembrando que a parada é bem lenta, mantenham-se sentados, não pode ficar de pé no barco. Subiu o rabo do chute. Pessoalzinho da placa, por gentileza, stop, não passe mais ninguém. Walber! Vai de novo, vai. Quantos menininhos já pega assim, vai de outro. Nossa vida, menina menor que você não tem peso. Vai, Walber, cagão! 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 Essa vozinha irritante, essa menina na Quadro agora? Vamos para o alto. Em quadro agora? Para o alto. Polícia! Vamos para o alto. Caio do outro lado. Olha, foi eu que vi, Walber, aí, ó. Aê! Minha do corne, filho. Tiazinha do funk. Saída do... Você é do funk mesmo, Justin.